céu, olha essa chuva. Olha isso. Olha as pegadas de granizo batendo na gabina. Olha o meio-fio como é que tá branco de granizo. Olha isso. Meu Deus. Nossa, era pedrada que dá até medo de estourar o para-brisa. Olha só como é que tá o chão, ficou branquinho. Minhas almas do céu, olha o asfalto como é que tá branco. Meu Deus do céu. Que isso, gente? Olha como que ficou o chão. Meu Deus do céu.